Alô, alô, amigos do canal Portugal, bem-vindos, Feliz Natal. Hoje é véspera, a véspera do Natal, é isso. Nós estamos aqui num lugar, nos lugares mais incríveis na época do Natal de Portugal, a Feira Perlim. Perlim é conhecido como um parque temático de Natal e é o parque temático mais importante de Portugal, natalino, é claro. Esse local aqui, gente, vocês não têm ideia, ele fica aos pés de um dos monumentos mais sensacionais de Portugal, que é o Castelo de Santa Maria da Feira. O Castelo de Santa Maria da Feira fica ali, ó, ali atrás. Ele está iluminado nas pontas, fica lindo à noite, você consegue ver a uma distância absolutamente longa. Estamos entrando aqui, ó, no portão do Perlim. Vem com a gente. Vem dar uma olhada, vem conhecer essa feira natalina, que é realmente inacreditável. Aqui você vai encontrar de tudo. Aqui você vai encontrar principalmente muita comida boa e muito presente para o Natal. Se você está em busca de um local legal, bacana para passear com a sua família e os seus filhos agora, hoje é o último dia antes do Natal. Dia 24 não vai ter Perlim, mas depois volta e vai até o dia 30. Vem com a gente, vamos conhecer, dá uma olhada. Olha que lugar lindo, minha gente. Isso aqui é a Quinta do Castelo, é a famosa Quinta do Castelo. Olha a quantidade de gente, muita excursão, muitas crianças vêm para cá para aproveitar o Perlim e ver essa feira linda que é para cá. Olha a quantidade de gente passeando e aproveitando essa feira. Criançada hoje, último dia de aula, vem aproveitar a feira na excursão da escola. Tem teatro, tem muita comida boa, tem o que eles chamam aqui em Portugal de fartura. Você sabe o que é fartura? Olha para mim aqui, meu câmera. Fartura. Gente, fartura é aquilo que todo mundo ama. Principalmente no Brasil, as pessoas amam, que são churros. Aqui também eles chamam de churros. Alguns tipos de fartura são chamados de churros. Mas fartura, para eles, é um nome genérico desses doces de festa. Vamos passar em alguma barraca de fartura para vocês verem como é bacana isso. Você está com a gente aí? Faz seu comentário agora, dá o seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos, com seus colegas, com todo mundo aí. Manda o seu comentário aqui para o canal Portugal e aproveita e fica com a gente sempre, para você saber sempre o que há de melhor aqui em Portugal. Vamos lá, vamos continuar, vamos dar uma olhada. Olha a decoração, minha gente. Dá uma olhada na decoração desse lugar, que lindo que é. Ó, tá tendo ali um teatro, olha como é que tá cheio ali. Um teatro com motivos natalinos. Vamos lá, invade, vamos invadir. Vamos ver esse teatrinho, como é que funciona. Porque é muito lindo, tudo aqui nesse local é muito lindo. Se você está aqui na região norte de Portugal, perto, principalmente aqui perto da cidade do Porto, aproveite e venha conhecer a Perlim. Vale muito a pena, é lindo demais, é um evento inacreditável, um local inacreditável que você pode vir com toda a sua família e aproveitar demais. Olha esse lago, gente, olha esse lago, que bacana, olha lá os bonecos lá em cima dançando. É sensacional, vale muito a pena. Tá por aqui, tá na região do Porto? Santa Maria da Feira fica mais ou menos uns 35 minutinhos aqui do Porto. Um local que vale a pena visitar, não só pela Perlim, por esse local lindo que a gente está aqui, mas vale visitar por tudo que mais que tem aqui em Santa Maria da Feira. É uma cidade histórica, uma cidade muito bem organizada, muito bem estruturada para receber você, turista, e quem é morador que nunca teve a oportunidade de vir aqui. Eu conheço muita gente que mora no Porto e nunca veio a Santa Maria da Feira. Ai, dá uma olhada nos docinhos aí. Olha o cara vendendo doce aí, ó. Olha que bacana, quantidade de doce. Criançada fica louca, né? Criançada fica louca. O local aqui vale muito a pena vir. E se você tiver a oportunidade de vir, venha. Venha conhecer a Perlim. Esse local lindo e muito bacana, muito bem organizado, aqui em Santa Maria da Feira. A Perlim, ela começou no início de dezembro e vai até o dia 30, tá? Mais de 60 mil pessoas já visitaram a Perlim até hoje, tá? Então, são 23 dias de funcionamento, começou no dia 1º de dezembro e vai até o dia 30, tá? São 17 cenários temáticos, tá? São 17 cenários temáticos, 7 espetáculos no palco e 3 performances itinerantes, sempre entre as 13h30 e 19h. Ó, vamos mostrar para você mais um espetáculo que tá rolando aqui. Se você tem filho, gente, se você tem filho pequeno, médio, grande, venha conhecer o Perlim, venha conhecer essa coisa linda, que é esse lugar maravilhoso que é Perlim. Vale muito a pena conhecer. Olha a galera, todo mundo aproveitando. Olha o teatro. Olha isso.
É perfeito, gente. É perfeito para o seu filho pequeno, seu filho médio, seu filho grande. Vale muito a pena. E aí? Tá curtindo? Olha só a quantidade de gente que tem aqui. Dá uma olhada. Olha só, todo mundo sentadinho, bem acomodado. Hoje, Papai do Céu foi muito bacana com a gente e não deixou a chuva cair tão forte, porque choveu muito nos últimos dias aqui na região. E todo mundo estava com medo que hoje, que é o principal dia aqui da Perlim, que é o dia 23, véspera da véspera de Natal, tivesse muita chuva, né? E a chuva realmente atrapalha, né? Mas hoje, Papai do Céu deu essa moral para todo mundo vir aqui e aproveitar a Perlim. Tá curtindo? Tá curtindo? Vem para Perlim. Vem aqui agora. Você tá aqui na região do Porto, perto? Tá em Aveiro, tá no Porto, tá em Guimarães, tá em Braga. Vem curtir a Perlim. É lindo demais, minha gente. E ó, não acaba hoje não, tá? Amanhã não tem Perlim, mas a partir do dia 25, do dia 25, 26, volta e você pode trazer toda a sua família e vir aqui aproveitar. Quem está organizando isso tudo aqui é a empresa municipal Feira Viva, com 250 pessoas trabalhando, tá? Uma equipe muito bacana, muito bem organizada, que entrou em contato com o Canal Portugal para a gente vir aqui fazer essa cobertura e mostrar para vocês esse lugar lindo, lindo. O local está totalmente protegido, tem tirolesa, dá uma olhada, olha a câmera, mostra lá, meu câmera, mostra a tirolesa, a criançada descendo de tirolesa, olha a fila da tirolesa, dá uma olhada, olha a quantidade de gente na fila para andar de fazer a tirolesa. Essa aqui, esse espaço todo aqui é a Quinta do Castelo, tá? Esse espaço todo faz parte do complexo do Castelo de Santa Maria da Feira. Nós temos vários vídeos no Canal Portugal mostrando esse castelo maravilhoso, que foi construído para ser um forte, mas também já foi um palácio. Tá? Já foi transformado em palácio com todos os seus requintes. Durante muito tempo foi utilizado como uma casa, como residência palacial. Vamos lá, tem mais um espetáculo rolando ali. Vamos lá mostrar aquele lá. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar mais uma criança descendo aqui na tirolesa, que é muito bacana. Muito bacana. Nas outras edições da feira, só um minutinho. Um minutinho de silêncio, porque caiu a nossa luz aqui. A gente foi pegar a luz e colocar a luz no lugar. Mas você que está aí, faz seu comentário. Tem comentário para fazer aí? Tem alguém querendo comentar? Fala para gente. Então, quer ler os nossos comentários? Nosso profissional leitor de comentários. Então, deixa eu ler os comentários. Deixa eu ver quem é que está aqui. Vamos lá. Temos aqui a Júlia Lamas. Boa tarde, aqui do Brasil. Povo lindo português. É isso aí. Suzana Mesquita. Boa tarde, daqui de Laço Bahia, beijo do meu país lindo, saudades, é isso aí, quem mais está com a gente? Suzana, muitos beijos para você, boa tarde aqui de Laço, já lemos esse aí, boa tarde, quem mais está aqui com a gente? Maria José Gonçalves, um feliz e santo Natal para essa equipa maravilhosa, muito obrigado Maria José. Suzana Mesquita, terra da fogaça, é isso aí, aqui tem, você não acredita que aqui em Santa Maria da Feira tem umas três ruas chamadas Rua das Fogaceiras, é terra das fogaças, fogaças para quem não sabe é um pão meio doce assim, que tem o formato do castelo, né? Por isso que ele é tão tradicional aqui. Lourdes Cerqueira, lindo. Fábio Miguel, boa tarde, venho nessa tarde pedir uma ajuda voluntária. Aí, rapaz, ó, entra no, a gente vai botar o link do nosso grupo do Canal Portugal aí e você manda lá tua mensagem. Muita gente comentando, muita gente participando. Quem mais tá aqui com a gente? Ana, lá vai a tirolesa, vai o rapaz. Foi-se embora. Vamos nessa, vamos mostrar o outro teatro ali. Olha a decoração, gente, olha a decoração. Mostra ali, meu câmera. Mostra ali a decoração, que legal. Toda essa região aqui que é enorme, é grande a beça, tem essa decoração muito bacana, muito que tem tudo a ver com isso. O local está todo preparado, todo mundo aqui está totalmente protegido. A gente não vai chegar perto de ninguém, tá? Para poder não haver risco de contágio, tá?
Aqui tem duendes, tem reis e princesas. Muitas figuras estão aqui circulando pelo parque. É, locais específicos para prática de arvorismo, que é o que a gente viu ali. Um carrossel e um trem. Gente, tem um trenzinho ali embaixo, que é sensacional, que a criançada fica indo e vindo de um lado para o outro, passeando por toda a região do castelo. É muito lindo ver o trem com um monte de criancinhas dentro. Ó, esse também, esse não está tão cheio, né, esse teatro, mas vamos mostrar a galera aí como é que tá o teatro. Porque esse não é tão central, né? Mas tem uma galera aqui assistindo, hein? Olha que bacana. É lindo demais, minha gente, é lindo demais. Toda a cidade de Santa Maria da Feira participa desse evento. Está todo mundo envolvido. Muita gente fazendo trabalho voluntário para poder fazer esse evento grandioso funcionar. E isso é que é legal dessa feira. Isso é que é legal dessa feira. E é isso que é legal de Santa Maria da Feira. Que não tem só a Feira Perlim. Tem o Castelo de Santa Maria da Feira. E aqui, gente, Santa Maria da Feira é o lar de uma das feiras ao vivo, feiras medievais, das maiores da Europa e uma das maiores do mundo, tá? Essa feira já tá, tem 2 anos que ela não acontece por causa da pandemia, tá? Mas logo, logo ela vai voltar. E você, que não esteve aqui ainda, venha, porque é um evento inacreditável. É um evento sensacional, muito bem estruturado, muito bem organizado, e você tem que participar a próxima vez que tiver Perlim aqui. Aí, ó, rapaziada organizando aqui, ó, preparando. Olha lá, aquela lá vai subir, tá se preparando para poder subir. Arvorismo, tirolesa, muito legal, que a criançada se diverte. Aqui é passeio, ó, mais fila ali para cima. Mais fila ali para cima, mini slide. Olha lá, olha lá. Ah, rapaz, olha que legal. Vamos lá, mostra lá meu câmera. Um carrinho, um trenó do Papai Noel. E a galera desce no trenó. Olha isso. Olha que bacana. É impressionante a organização deles aqui, é muito legal, é um evento que não é imperdível, não pode, não perca esse evento, venha para Santa Maria da Feira, venha conhecer a Perlim, vai estar acontecendo depois do Natal, dia 24 não vai ter, olha lá, vai descer o slide, olha lá, a galera dá uma de Papai Noel, o pessoal encarna o Santa Claus, aqui chamam Papai Noel, aqui chamam Pai Natal, desculpa os portugueses que estão assistindo, Pai Natal, então é o trenó do Pai Natal, a galera, os pais acompanhando, ele vai devagarzinho, mas dá aquela sensação de que você, por uma noite, é o bom velhinho. Vamos nessa aí, meu câmera, e aí? Muita galera comentando aí, galera participando. Gente, compartilha esse vídeo, compartilha o vídeo com seus amigos, compartilha com a sua família, mostra para essa galera como Portugal é lindo, como Portugal é organizado, como Portugal funciona as coisas, a segurança, tudo isso vale muito a pena. Quem estiver aí e quiser curtir, aproveitar Portugal, venha, porque Portugal vale a pena. Ó, tô entrando no meio de uma mata aqui, ó. Vamos passar aqui, ó. Olha isso. Olha a organização. Cadê meu câmera? Meu câmera deu a volta, foi mais malandro que eu. Olha lá, ali tem arvorismo, a galera fazendo escalada ali nas cordas. Olha lá, o Zé Gotinha. Rapaz, parece o Zé Gotinha ali, ó. Olha lá, a galera toda organizada, todo mundo curtindo. Vamos lá olhar o Perlim. Então é isso, gente. Estamos aqui no Perlim, esse evento de Natal lindo, muito bem organizado pela Câmara de Santa Maria da Feira e a galera do Feira Viva, tá? Muito obrigado ao galera do Feira Viva pelo convite. A gente está muito feliz de estar aqui. Canal Portugal sempre muito amigo. Muito feliz de estar, né, nos eventos aqui de Santa Maria da Feira. Aqui, ó, rapaz, aqui do lado, ó, o que que tem aí dentro? Vamos lá, deixa o meu câmera mostrar para vocês o que que tem ali dentro, que legal. Tem um cabeçudo aqui, um boneco cabeçudo aqui, que parece o Zé Gotinha lá do Brasil, mas eu acredito que não é, né? Mini arvorismo, mais uma fila aqui fora. Deixa o meu câmera voltar, pra gente voltar lá. O rapaz falando ali, vamos lá falar com ele? Chega aí, chega aí. Vamos ver quem é que tá aqui, vamos ver quem tá com a gente aqui. Olha lá, ele ali, ó, vai dar um tchauzinho para ele. Olha lá, olha que legal. Quem é esse aí? Qual é o nome desse personagem? Recanto das Águas. Tá? Funcionamento contínuo. Temas Caldas de São Jorge. Muito legal, muito bacana. Esse aqui, ó, os eventos são todos demarcados por número. Esse aqui é o número 10. Então, se você quiser, você vem fazendo tour, conhecendo um por um os recantos,
as atrações aqui da feira, que é demais. É, não posso sentar lá, não. Meu câmera tá dando umas ideias de que eu tô sentado. Tem uma poltrona ali, parece uma poltrona do Papai Noel congelado, que é meio azul. Olha isso. Aqui tem um mini arvorismo, olha lá. Olha que bacana. A criançada se diverte aqui, né? É um parque, realmente. Eles chamam essa feira de Parque Temático de Natal, tá? Então, vou repetir, nós estamos aqui no Perlim, em Santa Maria da Feira, um dos eventos de Natal, maior, talvez o maior evento de Natal de Portugal, um dos mais organizados, mais bacanas e uma frequência, assim, absurda, tá? Quem passa aqui em Santa Maria da Feira, nessa época de Natal, arrumar um local para estacionar o carro, para parar o carro, é muito difícil, porque tá todo mundo por aqui, todo mundo, principalmente que tem filhos, vem para cá para aproveitar Perlim. E se você tem filho também, não perca essa. Venha para cá curtir a Perlim. Houveram mudanças, né? As regras de lotação foram alteradas e eles diminuíram o número de convites vendidos, tá? Do diários, justamente por causa da pandemia, para poder cuidar, né, com todas as medidas de restrição. O governo português anunciou, tá, ontem, que novas medidas de contenção vão ser implantadas a partir do dia 25. Tá? Depois da manhã, novas medidas de contenção vão ser implementadas aqui em Portugal e as pessoas vão ter que cuidar. I need light. As pessoas vão ter que cuidar para poder tentar se precaver, porque essas variantes, sempre desde o início da pandemia, sempre foi falado das variantes. Sempre houve o medo das variantes do vírus, tá? Porque quando você faz uma vacina para um tipo, né? Ela é projetada para um tipo, para atacar um tipo de vírus, para combater. A variante, ela pode ser que ela não seja afetada por essa vacina, que a vacina não tem efeito nela. Então, por isso, tanto medo, receio, muitas pessoas questionando por que novamente fechar, mas eu já vacinei. Sim, você vacinou, mas ninguém se vacinou para essa nova variante. Então, para que não haja uma nova pandemia da variante, baseada na variante, é que todos os governos estão tomando essas novas medidas de precaução, para que todo mundo fique seguro e a gente não tenha que fazer aquele fechamento terrível novamente, né? Que a gente faça essa coisa um pouco mais tranquila dessa vez, tá? Muita gente participando, tem gente aí comentando? Vamos ver os comentários, vamos lá. Mara Silva, meu filho Christian Gasparini está aí com os amigos, ah, que legal, um beijo pro seu filho. Ana Cláudia, quem dera a gente poder ir nesse lugar, venha participar. Patrícia Silva, boa noite, um grande abraço do sul do Brasil. Patrícia, sul do Brasil aonde? Você está onde? Você está no Paraná? Você está no Rio Grande do Sul? Você está em Santa Catarina? Qual cidade que você está? Você que está assistindo aí, minha gente, bota o nome do seu nome, bota o nome da cidade que você está, manda um abraço. Você está no Brasil, está em Portugal, está na França, temos muita audiência na França. França, os franceses gostam muito do canal Portugal, franceses que falam a língua portuguesa, é claro, né? Temos uma grande audiência na África também, dos países que falam português também. E essa galera, todo mundo curte, porque todo mundo gosta de saber o que está acontecendo aqui em Portugal. E Portugal é isso. Portugal é o canal Portugal. O melhor canal de Portugal. O único, exclusivo. Como dizem nossos grandes amigos, siga o líder, rapaziada. Siga o líder. Porque a galera, tem muita gente aí que tenta copiar o canal Portugal. Mas ó, tá aí atrás, ó. Vamos nessa. Vamos mostrar essa rapaziada, vamos mostrar mais um pouco da feira lá. Para lá embaixo tem mais um pouco de feira. A gente vai mostrar mais um pouquinho dessa feira. E novamente, repetindo, você está aí, faz o seu comentário. Manda para a gente aqui. Diz de onde você está, fala o seu nome, fala o nome da cidade que você está. Manda um abraço, faz sua pergunta. Tem uma dúvida? Faz sua pergunta aí nos nossos comentários. Tá? O canal Portugal agora tem as suas estrelinhas aí. Se você quiser ajudar e dá uma estrelinha para colaborar com o Canal Portugal, para a gente fazer uma programação cada vez melhor, dá um clique aí na estrelinha embaixo do comentário, que você vai sempre ajudar e colaborar com o Canal Portugal. Ó, a galera se preparando para descer na tirolesa, rapaziada lá em cima e a galera aqui embaixo, ó. Todo mundo muito organizado, a galera, os meninos, todas as crianças, todas totalmente protegidas e seguras, com equipamento novo, tá? Que é o mais importante. A qualidade do equipamento, ela tem muito a ver com o tempo de utilização do equipamento. Isso varia demais. Ó, ali, ó, tem os food trucks ali. Vamos ver os food trucks, que é isso que eu queria mostrar pra gente. Vocês vão conhecer agora um pouco das farturas. O que são as farturas? Tá? As farturas são os doces festivos. Tá? Os mais tradicionais são o que o brasileiro chama de churros.
Tá, e tem muitos churros aqui. Churros de todos os jeitos, coloridos, com vários tipos de recheio, vários sabores, vários enfeites, assim, decorados com coisinhas coloridas. É muito legal. Esses food trucks aqui são muito tradicionais aqui na cidade de Santa Maria da Feira. Tá? Eles vendem sorvete, vendem doce, vendem salgados. Ó, esse aqui vende os cones de sorvete. Olha que legal. Mostra lá, meu câmera. Mostra de pertinho ali quais são o que se vende aqui nesses food trucks. Olha esse aí. Ah, esse vende os famosos sandes. Ó. Sande de presunto serrano, presunto reserva. Que bacana, que bacana. Tudo bem? Vamos lá, vamos mostrar os doces aqui, os doces muito legais. Olha só, olha isso, minha gente. Chocolate negro com coco, stracciatella, menta, sweet box. Olha as famosas maçã do amor. Como chama? Maçã do amor aqui em Portugal também. Eu aqui em Portugal também chama de maçã do amor. Que legal, que legal. Quanto custa cada um doce desse? R$1,50. E a maçã do amor? R$2,50. É isso. É isso, rapaziada, viu? O doce de chocolate custa R$1,50 e a maçã do amor custa R$2,50. Venha pra cá, que os preços são bacanas. Os preços, as coisas não são caras, não. Vale a pena. Aí, ó, Perlim. Vamos filmar o Perlim de trás aí, ó. Mas é isso aqui, ó. Esse é o Perlim. Famoso Perlim. A maior feira natalina de Portugal. Olha lá, o Henrique. Tá nevando lá a máquina de neve. Jogando neve lá embaixo na galera. Olha que bacana. Quem é que tá aqui com a gente? Muita gente ligando. Deixa eu desligar aqui. Tem gente achando que eu posso falar, mas nesse momento a gente está ao vivo. Não pode falar, né? Vamos nessa. Quem está com a gente aqui? Quem está aí? Quem está participando com a gente? Muita gente aí mandando comentário. Nosso cameraman, Mr. Henrik. Vamos ler aí uns comentários enquanto a gente mostra um pouco lá para... Vai girando a câmera para não ficar muito parado. Sérgio Marques Craveiro, é isso? Eu sou de albergaria. A velha, estou a viver em... Anessi França, Anessi, é isso? França, que legal. Patrícia Silva, ano que vem, se Deus quiser, eu vou para aí, venha mesmo. Quem mais está aqui? Rapaz, eu tirei aqui sem querer. Quem mais está aqui? Sandra Alves, morei aí perto, que legal. Patrícia Silva, boa noite. Muita gente participando, muita gente curtindo. Dá uma olhada nesse farol aí. Vamos descer? Não, vamos por ali. Só um minutinho, só perguntar aqui às meninas. Tudo bem? Boa noite. Como é que faz para ir para o castelo? Eu consigo chegar do castelo vindo por aqui? Sim, vai sempre para cima. É só subir para lá ou para ali? Para lá? Tá bom, obrigado, gente. Boa noite. Vamos lá, vamos subir e mostrar um pouco lá para ver se a gente consegue chegar. É longe? Não? Então vamos lá. Vamos lá. Mostra aí a placa, mostrando o mapa, Henrique. Mostra o mapa aí para a galera entender como é que funciona tudo aqui. Ó. Ó, olha o tamanho do Perlim, minha gente. Olha o tamanho da organização do Perlim. É muito legal, é muito grande, tudo muito bem organizado, muito bem estruturado. Eu não sei se eu vou até o castelo. Vou? Vamos nessa, vamos até o castelo. Vamos lá, porque eu tenho que mostrar o castelo. Não dá para terminar, gente. Durante esse período, essa caminhada aqui, não tem muito mais Perlim para mostrar. Porque o castelo é um pouquinho afastado daqui. Mas a gente vai conversando, vamos batendo papo. Eu vou falando um pouco mais sobre Perlim para vocês, contando um pouco mais sobre isso. E você segura aí para você ver, que você logo vai ver o Castelo de Santa Maria da Feira, tá? Que é, fica no alto aqui da quinta do castelo, que é esse local lindo aqui. E a gente consegue ver o castelo iluminado, lindamente iluminado. Ah, eu achei que não, olha, vai ter mais Perlim aí no meio do caminho, hein? Gente, é grande, hein? Perlim é grande, hein? Ali, Henrique, mostra mais um palco ali embaixo, ó. Tem mais um palco ali embaixo. Como eu falei para vocês, são muitas atrações. Muitos palcos que tem aqui, apresentações de várias horas, 7 espetáculos originais. Tá? No sábado, no primeiro sábado do evento, foram 4.500 bilhetes vendidos, tá? E tudo esgotado. Perlim vai de 1º a 30 de dezembro. Tá? Amanhã, dia 24, não tem. A galera aqui vai folgar. Tá? E você pode aproveitar a partir do dia 25 até o dia 30. Mas ó, entre em contato aí, vê o site Feira Viva, tá? E você vai saber exatamente os dias e os horários do espetáculo para você poder trazer sua família, seus filhos e virem curtir aqui essa feira lindíssima de Natal. Tá? Um dos espetáculos mais bonitos, nem a chuva que tem castigado Portugal aqui, principalmente a região norte, nesses últimos dias, afastou a galera. Tá todo mundo aqui, tá? Hoje, que a chuva deu intervalo, choveu bastante hoje já de manhã. A chuva deu um intervalo, deu uma trégua e está todo mundo curtindo
a Perlim agora de noite. Olha que coisa linda, olha a decoração. Ó, aqui a gente já consegue ver um pouquinho do castelo, ó. Dá uma olhadinha lá, mostra lá meu camera. Olha que bacana. E olha lá, tocando, ó, Perlim, tocando Mark Knopfler, Dire Straits. É, consegue ouvir, gente? Vou botar aqui o microfone para ver se chega lá. Ah, que pena. Meu cameraman tá com fone aqui no ouvido e ele disse que não dá para ouvir nada. Então vocês provavelmente não ouviram nada também. Mas estava tocando Dire Straits numa das apresentações. Gente, dá uma olhada no castelo agora. Olha isso. Gente, essas paredes, elas têm muitos mil anos de história. Isso foi começou a ser construído no ano 400. Tá? O Castelo Santa Maria da Feira começou a ser construído no ano 400, minha gente. É muita coisa. É muito antigo. É um castelo belíssimo. Olha lá, gente, eles fizeram um escorrega ali com o formato da torre do castelo. Mostra aí, meu câmera, mostra o castelo, mostra a coisa linda, mostra essa rapaziada toda aproveitando. Olha isso, gente, olha isso. Tem pista de trenó, tem lugar para as pessoas passearem, lugar para as pessoas aproveitarem. Não perca o passeio a Santa Maria da Feira, não deixe de vir a Santa Maria da Feira. Um dos lugares mais bacanas de Portugal, uma cidade absolutamente pitoresca, que vale muito a pena curtir e vale muito a pena você aproveitar. Então, se você estiver aí, não conhece Santa Maria da Feira ainda, seu castelo e Perlim, venha, venha. Tá? A viagem medieval é um dos negócios, é uma das coisas mais impressionantes de Portugal. Tá? Vale muito a pena a visita. O problema é que a gente sai aqui na lateral da feira, a gente não consegue mostrar a frente do castelo. Acho que a gente vai ter que dar a volta. Chega aí, meu câmera. Vamos dar a volta ali para ver se a gente consegue mostrar a parte da frente do castelo enquanto meu câmera mostra ali a galera fazendo esqui. Vou ver se eu consigo descer por aqui, ó, para chegar na frente do castelo. Olha lá. Tudo muito bem organizado, todo mundo trabalhando. Boa noite. Tudo muito bem organizado, todo mundo funcionando muito bem. Se eu descer aqui, eu chego. Chega na frente? Chega na frente do castelo. O castelo é para ali. Sim, mas para eu chegar na frente do castelo, por onde eu... O castelo é para ali, tá bem? Aí eu vou à direita ali? Sim, sim, você vira à direita e aí eu passo por trás do castelo ou à frente? Isso aqui é atrás do castelo. A frente do castelo é ali. Então vamos lá. Obrigado, amigo. Então pronto, agora já estou mais bem informado. Agora vamos lá curtir a frente do castelo. Vocês estão vendo aí, ó. Olha só as paredes, gente. As paredes imitando as paredes do castelo. Olha que bacana. Vamos lá, vamos ver a frente do castelo para vocês verem como está lindo esse castelo de Santa Maria da Feira iluminado nessa noite mágica, a noite do Perlim. Você curte? Está curtindo aí? Dá o seu like aí, dá o seu gosto. Curte o canal Portugal, compartilha aí nossos vídeos, compartilha esse vídeo que você está assistindo aqui agora. Aí embaixo tem um botão aí, compartilhar. Clica nesse botão, compartilha esse vídeo com todos os seus amigos. Manda esse vídeo, mostra para eles, escreve aí o que você viu, o que você gostou, o que você achou de mais legal aqui nesse vídeo da Feira de Natal de Perlim. Gente, o canal Portugal deseja a todos vocês, já não estou encerrando o vídeo não, hein? Mas o canal Portugal, mostra eu, meu câmera, mostra eu, show me. Traduzindo ao pé da letra em inglês, show me, mostra eu. Gente, não estou encerrando, hein? O canal Portugal deseja a vocês o melhor Natal e que a gente tenha um 2022 único, ímpar, absolutamente melhor do que foi o nosso 2021. Porque esse 2021, vamos fingir que ele não aconteceu, vamos pular. Eu, por exemplo, esse ano não teve aniversário, tá? Porque eu tô pulando, tá? É um ano que pulou. Tá, eu continuei com a mesma idade que eu tinha no passado. Tá? Vamos contar assim também e que ano que vem a gente tem uma vida muito melhor. Porque a gente tem que valer é a nossa liberdade. A nossa liberdade é muito importante. E a gente foi privado um pouco da nossa liberdade por esse vírus. Tá? Gente, quem privou você da sua liberdade não foi o governo. Tá? O governo, os governos estão só fazendo o papel deles. Tá? É o vírus que está privando a gente da liberdade. E é a gente tem que dar o braço, ficar feliz que os governos estão trabalhando para manter todo mundo feliz, vivo e organizado, tá? Olha lá, gente, agora estamos chegando na frente do castelo. Meu câmera, agora é um show de imagens mostrando o castelo de Santa Maria da Feira, a frente do castelo, muita decoração também, uma feirinha linda de Natal,
uma feirinha maravilhosa de Natal, muito bem organizada. Ali, será que tem a casa de Papai Noel ali? Será que eu consigo conversar com o Pai Natal aqui em Portugal, minha gente? Não é Papai Noel, é Pai Natal. Então, será que a gente consegue falar com o Pai Natal para ele desejar a gente, o Canal Portugal e todo mundo que está aí com a gente, um feliz Natal, um feliz 2022, que é o que a gente mais precisa? É isso, minha gente. Canal Portugal, sempre, sempre com você. Sempre trazendo para você as melhores matérias, os melhores vídeos, os melhores programas. Canal Portugal é a sua casa aqui em Portugal. É onde você fica sabendo de tudo que mais interessa e o melhor de tudo, de um pouco de tudo, para você sempre. Gente, é ou não é uma das coisas mais lindas do mundo esse castelo? Tá? Desce para baixo aí, vai no Canal Portugal, vai lá em vídeos, desce um pouquinho que você vai ver um vídeo que a gente fez recentemente aqui mostrando esse castelo para você. Tá? Mostra a parte de dentro do castelo, a organização do castelo, toda a infraestrutura, todas as reconstruções, as quantas quantidades de vezes que esse castelo foi reconstruído. Ele já sofreu incêndio, ele já ficou meio abandonado, mas hoje, graças ao esforço da Câmara Municipal, o castelo é realmente um dos locais mais importantes na visitação aqui em Portugal. Olha, snacks, muitas comidas bacanas. Olha, um rango muito legal aqui, hein? Salgado, aqui um rango de alto nível. Sande de carne, é como eles chamam sanduíche aqui em Portugal, eles chamam de sande. Então, se você gosta de comer bem, você pode vir para cá também e comer bem. Olha o carrossel, tradicionalíssimo carrossel, uma das atrações mais bacanas, uma das coisas mais incríveis, que remete a todo mundo à infância e remete uma paz. Porque o carrossel não é um brinquedo agressivo, é um brinquedo leve, suave e que traz pra gente essa paz, essa emoção da infância. Canal Portugal, tamo ali, ó, mostra o carrossel, coisa linda. Olha isso. Gente, Berlim 2021 aconteceu. Muita gente estava com medo de que o Berlim não fosse acontecer esse ano, mas aconteceu. Graças a todo o trabalho, a toda a luta, a toda a organização do governo português, que fez com que controlasse a pandemia e deixasse isso aqui organizado do jeito que a gente sempre quis ver, tá? Então esse é o seu Canal Portugal e esse é o Castelo de Santa Maria da Feira, Berlim. Meus amigos queridos, todos que estão aí assistindo o Canal Portugal, Canal Portugal agora deseja para vocês o melhor 2022. O melhor 2022, um ano novo, um ano organizado, um ano sem vírus, um ano sem problemas, um ano com dinheiro no bolso e muita saúde para dar e vender, que é o que a gente sempre quis. É isso aí, vamos lá, mais luz em mim, sem luz em mim, com luz em mim. Vou ler mais uns comentários e a gente vai mandar para vocês um grande abraço. Mostra o castelo enquanto eu leio o comentário. Feliz Natal a todos e Feliz Natal a todos vocês. Muito obrigado, Patrícia Silva. A Ana Cláudia, eu gosto do castelo, maravilhoso. Quem mais está aqui com a gente? Quem mais tem mais saudades? Vamos lá, Patrícia Silva, maravilhoso. Portugal é uma organização incrível, é isso aí, Patrícia. Muito bacana. Júlia Lamas, boa tarde aqui do Brasil, todo mundo. Lúcia Maria de Freitas, Merry Christmas, and let it snow. Vamos encerrar. Gente, obrigado. A música tá baixa, não dá pra ouvir. Dá pra ouvir aí, meu câmera? Vamos lá. Let it snow. Vamos lá, canta aí. Let it snow. Ah, meu câmera participando. Henrique, muito obrigado pela sua participação. Galera, Canal Portugal vai ficando por aqui. Mais um vídeo super bacana, super emocionante, de um lugar lindo, maravilhoso, organizado, bem estruturado, que é a Feira Berlim. Eles chamam isso aqui de Parque Temático de Natal. Tá? Então, se você tiver a oportunidade, venha a Santa Maria da Feira, curtir esse castelo lindo, maravilhoso, que está aqui atrás de mim, e a Feirinha Berlim, que vai até o dia 30 de dezembro. Tá bom? Amanhã não tem, não esquece. Tá? Hoje é 23, dia 24 não tem, e depois volta aqui, você pode trazer, vir com a sua família e aproveitar. Vamos lá.